Contagem regressiva. 10, 9, 8. Sexta-feira, dia 27 de abril. Gustavo Mioto. Oi, galera. Aqui é o Gustavo Mioto. Coração, receito. De 8 em 8 horas, uma dose de anti-amor. Últimos ingressos nos pontos de venda: Frescali Milkshake, Rede Guaço Supermercados e no site minhaentrada.com.br. Essa é mais uma promoção exclusiva. Top Sertanejo.